Tomei aqui um café, ó. Tomei café em pé hoje, pessoal. Vocês viram eu tomando café em pé? Então, vou mostrar para vocês o porquê eu tomei o café da manhã meu em pé. Vou mostrar aqui como é que tá aqui a minha cozinha, como é que tá aqui as coisas. Vou organizar as coisas por aqui e vou mostrando tudo para vocês, tá bom? E é isso. Você que tá passando por aqui e não é inscrito, te convido a se inscrever no canal, fazer parte dessa família, tá bom, meus amores? E vem comigo, bora pro vídeo. Então, amores, aqui tá assim, ó. Eu passei ontem na farmácia, gente, comprei aqui, ó, essa vitamina aqui pra usar. Ou, usar não, pra tomar, né? Pra unha e pro cabelo, gente. Meu cabelo tá caindo, ó. Eu fui lá na farmácia e comprei essa daqui, ó. Comecei a tomar hoje já, né, ó. Peguei baratinho. Na farmácia também trouxe aqui, ó, um Nivea pra mim, gente. Essa pomada aqui, ó, esse Nivea. Vou usar também. Fui buscar também aqui, ó, o perfume do Roberto, que eu fiz o pedido, tava na minha vizinha. E aqui, gente, olha como é que tá a mesa. Por que que eu tomei café da manhã em pé? Por causa disso, pessoal. Olha isso aqui. Gente, cheguei ontem tarde, deixei tudo aqui em cima da mesa, olha isso. A única coisa que eu guardei foi o couve e o repolho no, na geladeira, né, gente? E o coentro, porque pra não murchar. E aqui, ó, tem um monte de coisa. Olha que linda, gente. Olha o que que eu trouxe também. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Gente, que linda essa suculenta aqui, ó. Tá bem grandinha, olha só. Show de bola. Vou arrumar um vasinho bem bonitinho pra ela. E é isso, gente, ó. Aqui, como vocês estão vendo, comprei algumas coisas que tava faltando aqui em casa. Vou organizar tudo isso aqui, ó, gente. Comprei bastante coisa que tava faltando, né? Principalmente bolacha, que a gente gosta bastante. Comprei aqui também, ó, o meu tomatinho cereja. Ai, gente, tô apaixonada por tomatinho cereja. Tô gostando mais desse do que o tomate normal, gente. E é isso, agora eu vou organizar tudo por aqui. Aqui, ó, na pia só tem a loucinha aqui que eu fiz o meu café. Por aqui já tá assim, ó, tudo bagunçado aqui, que eu tomei café, né, gente? Aqui já tá a minha máquina, que eu vou começar a filmar agora com você e pra vocês. E é isso, meus amores, vamos organizar tudo isso aqui e passar essa manhã comigo. Pronto, pessoal, olha, já tirei tudo aqui de dentro, né, ó. Tá tudo aqui em cima. Já limpei ali embaixo, ó. Agora eu vou organizar lá. We could be in for the best ride. Want this to last for the rest of our lives. Without you, there is no tomorrow. Prontinho, pessoal, olha como é que ficou aqui, ó. Tá vendo? Eu organizei tudo aqui. Peraí, deixa eu mostrar direito pra vocês. Ó, aqui ficaram meus potes de mantimentos. Aqui, ó, ficaram as coisas mais pesadas, que são arroz, feijão, óleo, essas coisas, né, gente? Aqui embaixo, ó. Ali em cima tá um pouquinho bagunçado, porque as caixinhas não coube. Mas lá atrás, ó, ficou as coisas abertas. Nessa bandejinha aqui eu coloquei as bolachas salgadas.
Aqui eu coloquei as doces. Aqui continua os meus temperos. Aí aqui, lá atrás é coisa aberta também. E aqui também ficou os potes que eu uso no dia a dia, que eu sempre tô pegando. Então ficou assim, ó. Tá vendo? Olha o tanto de espaço. Só que não adianta comprar muita coisa, né, gente? É só duas pessoas, isso aqui é o suficiente. Inclusive, ó, arroz, feijão ainda é da outra compra, gente. Açúcar também, eu só trouxe café e algumas coisas que tava faltando, que a gente come bastante bolacha, essas coisas. E é isso. Olha só, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Não reparem a bagunça, tá? Eu não vou dar conta de limpar hoje, gente. Olha, gente, o meu couve, eu faço isso aqui, ó. Tá vendo? Cortei, lavei, cortei, né? E fiz três porçãozinhas, ó. Deixo congeladinho aqui, ó. Fiz ontem porque, como eu falei pra vocês, guardei o couve e o repolho, né? Coisa da geladeira. Também não reparem que eu não vou conseguir organizar hoje. E aqui também, ó, já coloquei todas as coisas da geladeira. Não, amores, prontinho, ó, por aqui, ó. Já lavei louça, já guardei. Aqui, ó, já tem feijão que eu tirei para descongelar, carne vermelha, né? Carne, bife pro Roberto. Aqui é frango. Pra mim, eu sou mais chegada em carne branca, gente. Aqui é repolho que eu vou refogar, vou começar a fazer almoço. Por aqui, ó, tá tudo limpinho. Olha como é que ficou linda. Ó, show de bola, hein? Eu gostei. Então, por aqui já tá tudo organizado também, ó. Já guardei tudo que tinha que guardar. O chão eu não limpei ainda, mas vou passar uma vassourinha e vou passar um paninho. Por quê? Vou começar a fazer almoço, né, gente? Aí, começar a sujar tudo de novo. Aí, depois que eu fazer o almoço, aí eu vou lavar a louça e passo o paninho no chão. E guardo a louça, pronto, estou organizando a minha cozinha. Hoje à tarde, então, pra mim já vai estar mais sossegado. Vou fazer outras coisas. Amores, e o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, ó, clica no gostei. E você que não é inscrito, tá passando por aqui, te convido a fazer parte da família, se inscrevendo aqui no canal e deixando um like, tá bom? E é isso, tudo isso ajuda aqui a divulgação do canal. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!